Deixa eu contar o que eu fiz no hospital. O quê? Porque eu nunca tinha tomado remédio pra dormir, essas Sim. coisas. Então, muito sensível, né? Eu delirei horrores. E eu não conseguia dormir por dor. Me davam todos os medos. Tomei morfina, eu caramba, falando pós ou antes do operatório? Depois. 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 É, e a minha irmã Ludmilla ficou comigo na semi-intensiva. E ela, aí me deram Dormonide pra eu dormir. É um remédio muito forte e que faz você delirar. Bom, algumas pessoas deliram, gente. Ela te contou? Vocês não têm noção. Ela tirou foto. Na época não tinha celular com câmera. Ela até tinha, mas era, não tinha como você gravar. Tinha só a máquina digital. Sim. Então eu tenho várias fotos. É, então assim, foi fato, aconteceu. E minha boca ficava muito ressecada, então ela deixava sempre uma manteiga de cacau do meu lado. Diz ela que eu virei e disse assim: Ludmilla, minha boca tá muito ressecada, me dá uma manteiga de cacau? Aí ela, tá, dou. Entreguei. Ela me entregou. E eu cruzei as perninhas assim na cama, fiquei olhando, tem foto. O que que eu faço com isso? Olhei pra ela. Tinha acabado de pedir. Tinha acabado de pedir a ela. Como assim? O que que você faz com isso, Nádia? Já tá doida? Não entendi. Aí a Ludmilla. Passa na. Aí eu. Ah, é? Ah, não. Passou e ela não acreditando. Ela? O que é isso, Nádia? Pelo amor de Deus! Olha, você. Aí ela disse pra mim que ela falou, pelo amor, você tá me assustando, o que você tá fazendo? Aí eu falei, você não disse pra eu fazer? Aí ela, eu vou fotografar. Meu Deus. Fotografa e coloca todos os presentes que eu ganhei. Eu quero meus bonecos, que eu ganhei um monte de bichinho de pelúcia, a tiara da Fiona. Sim. Resumo, ela botou todos os bonecos aqui em mim. Todos. A tiara da Fiona e tal. E as fotos, tem várias fotos, eu assim, ó. Loucaça! E ela morreu. Aí ela programava e corria, assim, pra tirar foto comigo. Morrendo de rir. Você não lembra de nada, né? Zero. É. No dia seguinte, aquela bad, né? Porque te dá uma ressaca moral. Você não sabe o que você fez, mas você fez alguma coisa. Ela me contou, eu falei, mentira. Mas me mostrou, eu falei, Jesus. Se fosse hoje, ia ter vídeo pra caramba. Imagina que engraçado. Tá roubada. Aí eu sei que na hora de dormir, ninguém queria sair do meu quarto. Toma claro, o Dormonide, né? Aí, né? Adianta tomar, não. Porque estavam esperando. Não, aí me deram, acho que passaram a me dar só um quarto do remédio. Sim. Não delirei mais. Nossa. E ela me fazia rir muito, aí eu passava mal, porque eu sentia muita dor, fiquei com dreno. Ai, ela, caramba. Tadinha. A Ludmilla, ela é muito doce, mas é muito atrapalhada. Sim. E ela caía da cadeira pra atender telefone. Enfim, então eu tive umas partes engraçadas dentro do hospital. Eu fui. Você como eu fiquei. Quanto tempo? Um mês. Um mês. E daí teve alguns dias, assim, quando eu piorava, os médicos deixavam eu comer o que eu quisesse. Ai, era tão bom. Aí eu pedi. Não era iFood, né? Porque não existia. Desculpa, falei marca. Aí eu pedia pra alguém trazer. Eu pedi um dia de japonês, no outro dia eu pedi risoto de funghi. Me aproveitava. Aí teve festa de aniversário de algum médico. Me levaram. Trocaram o meu aventalzinho, as enfermeiras. Né? E aí eu fui escondida com dreno, assim, fui com pra festa. Pendurado. Aí o médico olhou e falou: você é nova aqui? Eu sou. Você é o quê? Enfermeira? Aí as enfermeiras. Fui visitar, tinha um velhinho no quarto da frente também, que ele vivia sozinho. Coitado. Aí eu fiquei com dó, fui no quarto do velhinho. Eu não sabia por que ele ficava sozinho, porque ele tinha uma doença super contagiosa. Nossa. E eu fui lá dar um beijo no velhinho. Então, nos momentos em que eu tava bem, eu vivi coisas boas lá dentro. Nossa! Eu sempre procurei tirar o melhor de tudo. Por pior que fosse a situação, lá eu aprendi isso. Falei, não. Como eu quero olhar, como eu quero encarar esse desafio? Vamos transformar o problema num desafio? E essa movimento, minha... essas coisas, tudo normal? Ou ficou um tempo... Não, fiquei um tempo sem conseguir respirar direito. Eu fiz muita fisioterapia. Chiava um pouco? Muito. Eu fiquei, sabe, ronronando tipo gato. Sim. Fiz muita fisioterapia respiratória para expansão pulmonar. Sim. Passei a correr até usando aquela máscara para expandir o pulmão. E fisioterapia mesmo, respirão, que é o aparelhinho. RPG para melhorar a postura, porque eu fiquei torta. Pilates também para fortalecimento. Então, durante muito tempo, eu vivi em função da reabilitação.